This is a homage beat. Posição na lista, sei que tem muito carro aí forte, mas o bacana da lista aí é que nem sempre o carro mais forte é o que ganha, né? Então a gente tem que ter bastante consistência aí em cada uma das puxadas, né? Ando com esse Opala, ele originalmente aí é um Commodore 79, mas ele está caracterizado aí como SS. Ele é um Opala aspirado. Lá na lista eu tenho a oportunidade de andar com ele lá, eu posso mexer em pneu, né? A gente pode. Isso dá uma diferença absurda, porque numa prova oficial eu tenho que andar com radial, então aqui no rachão eu posso andar com pneu slick, pneu mais largo. Com certeza isso daí permite que a gente consiga despejar um pouco mais de potência. E o objetivo aí, em conjunto com o preparador aí, é cada etapa a gente está melhorando, né? Nunca a gente está contente. O carro é preparado aqui pela Josué Motors aí, vão para praticamente 2 anos que eu estou na oficina aí. A cada prova a gente consegue melhorar, cara, a oficina é show de bola. Aqui é um ambiente de amizade, eu falo que para mim ele é um amigo que eu ganhei aí na vida e de bônus aí ele cuida aí do carro aí. Pela lista eu ainda não perdi nenhuma colocação. Nessa próxima etapa agora aqui que nós vamos andar do dia 17/8, eu chego nessa etapa na 8ª colocação. Com certeza é subir 4 posições aí por etapa, até o final do ano eu quero brigar pelo primeiro lugar. Bacana da lista é que o principal objetivo, assim, cara, é divertir. Obviamente que a gente quer ganhar é bacana, subir é legal, mas ali é o momento de relaxar, entendeu? É o momento de se divertir, tá entre amigo ali, a rivalidade é dentro da pista, cara, é muito legal o ambiente. Geralmente a gente desce com a família, com todo mundo, é bem legal que tem a chance de aprender bastante. Eu ando com o meu mecânico junto, então a gente vai aprendendo, trocando ideia ali, então é muito mais um objetivo ali de diversão, né? É uma oportunidade que a gente, quem gosta de velocidade, né, cara, é de você tirar o carro da rua e acelerar num local que tem segurança, né? Esse evento que nós tivemos aí na Speed, lá em Balneário, foi show de bola. Veio aí a calhar com tudo que a gente queria, lá tem cronometragem, tem a pista segura, tem uma estrutura que a gente vinha pedindo há tempos aí, agora nós temos, né? É um momento de união ali, cara, é muito legal, só tenho aí a agradecer. Eu espero aí que cada vez mais aí a gente consiga se unir pela lista e ficar mais forte. Ainda nós não conseguimos ainda ajudar os amigos que representaram aí a Área 41 nos eventos aí no Armagedon, mas estamos preparando aí para o próximo. E brigar pelas cabeças lá no final. É uma oportunidade de unir aí uma diversão e ainda se desafiar, melhorar o carro e além de tudo ganhar algum aí, né? Galera, dia 17/8 nós vamos ter a nossa próxima etapa lá na Speed, lá em Balneário. Nessa etapa vai começar mais cedo, pode levar a família, vale a pena. Ambiente muito familiar, tem estrutura para alimentação, tem área coberta, vem, vale a pena. O evento anterior já foi top, esse vai ser mais top ainda, cara. Vem pra diversão aí no dia 17/8 aí que vocês vão curtir. Galera, racha de rua é crime, vem pra pista que aqui dá boa.